Nossa, coleção de Dinamo Explorer aqui tá uma maravilha. Nano Esporo pra caralho nessa porra. Se eu já não tivesse quase 50 mil, tava bom, né, Joe? Life support incoming. Se plastir desce que nem água, que nem Nano Esporo, Nano Esporo dá, mas tá feito. Já deve ter mil, quer ver? 161 nanosporos, mil e tantos plastidos já. Ah, tô trocando os nomes. 169 plastidos e mil e tantos nanosporos. Extraction is ready. The operator has just made their first discovery. Keep up the good work. Começa a dropar. Uhum. Esse eu falo mais ou menos de voltar à vida. Tô com muita energia, eu comecei a trazer defunto que volta pra vida pra trabalhar pra mim. Deixa eu ver aqui. Acabar na missão aqui, você vai lá, tio. Nossa, tem bicho demais essa porra. Sumiu tudo, tá tudo atrás de você aí, né? Você. I've delivered another life support capsule. Engatar os fantoches lá que eu fiz. A coisa que eu fico meio doido de ver é os meninos jogando de Nidus. Uma missão de... Como chama? São desses bichos loucos aqui infestados, né? Eu pensei assim, ah, mano, se o Nidus é propriamente um infestado, esses bichos deviam respeitar ele como um líder deles, né, velho? Ah. Colocar o meu pra fazer hoje ainda, se bobear. Depois dele eu vou correr atrás do... Não, depois... É, tipo, eu quero ter todos, né? Depois dele do que eu quero ter o Atlas. Aí eu vou ter que ir lá fazer aquela agradável missão de matar os gigantes, né? Gigante de pedra lá, os golems lá. Nossa, velho, que bicho retardado, velho. Nossa, tem hora que o meu Nexus me mata de raiva. Você manda ele fazer uma coisa, ele faz outra totalmente diferente, tá ligado? Nossa, eu não vou desistir dessa porra. Amigo burro. Não tava com medo de bugar. A questão é a seguinte, é a gente fazer o negócio e apagar antes de estar pronto, fraga. Ia zerar, ele restartar o... O desenvolvimento que a gente já tem, entendeu? Porque eu tava precisando... Não, tipo assim, eu igual eu falei, eu tô achando que o... Eu sempre achei que o Doge é operacional, né, velho? Tudo que a gente quer tá lá. Só que, tipo assim, esteticamente ele ficou feio pra caralho. Mas por que ele ficou feio? Porque foi um erro de construção, né, velho?
É, tipo, não, mas tipo assim, basicamente foi a gente construiu sempre numa reta. Quando a gente tivesse tudo que tinha que estar construído lá naquela treta lá, a gente ia fazer o dojo, como é que chama? Ia fazer o segundo andar e começar a fazer só reator lá em cima, né? Que nem foi feito. Só que aí, tipo assim, o trem desandou porque um foi fazendo uma coisa, outro foi fazendo outra e não tinha um consenso, entendeu? Foi só fazendo, pra. Aí, tipo assim, fugiu da ordem, entendeu? Eu tinha combinado que ia fazer o negócio na reta e, tipo, é sempre no estilo do mais lá, né? Da cruzinha lá dos conector cruzado, né? Então, a esquerda, reator, a esquerda, laboratório, direito, laboratório, no meio, conector cruzado, né? Aí foram lá e fizeram totalmente o contrário, pegaram e fizeram o trem de um jeito que não era pra ser feito, pra só construir e foda-se, pra. Aí aconteceu, ficou daquele jeito lá, o trem ficou. Teve que fazer a curva porque onde era pra ser o conector cruzado foi construído o laboratório de biologia. Nessa de construir o laboratório de biologia. É, como é que chama? Que deu aquele bizil lá que não podia, como é que chama? Que não podia ir na reta. Aí eu vou voltar lá. Tá pegando um negócio de foco aqui. Mas aí o que acontece? Peguei agora. Aí tipo assim, depois que tava pronto o negócio, ele veio falar, não, velho, fiz um negócio errado, pá. Vai ter que. Vamos apagar e tal. Aí tipo assim, aí foi o outro lá e fez e tal. Aí todo mundo fez o negócio assim, fraga, assim, todo mundo doava. Mas basicamente era pra ser feito daquele jeito que eu te falei lá. Na reta só, uma reta só. E no final daquela fritura lá fazia como é que chama isso? Fazer um elevador e em cima só reator, né? Quem começou a fazer, né? A parte de fazer aquele corredor lá foi eu que tive ideia. Já que tipo assim, não era pra ficar bonito lá, era só pra ver o que tinha de corredor, como é que os corredores eram, né? Porque eu tive num dojo uma vez que é muito massa o dojo dos caras, tudo é meio desorganizado, mas essas tretas aí do como é que chama? Essas tretas de decoração, tinha tudo lá controlado e pá, ficou massa, praia. Mas aí que acontece, eu falei, ah, velho, tipo assim, vamos fazer o nosso também. Aí eu fiz os corretor pra unir os conector cruzados que dava pra fazer o reator lá no segundo andar, né? Mas aí, igual eu falei, eu tirei a liberdade de quem era líder, que é o cargo abaixo do senhor da guerra, né? Que é o rei do basicamente os reis do clã, né? Que é nós quatro, eu, o seu Oliveira e o haters, né? Eu tirei a liberdade de construção dos outros porque tava virando um trem de outro mundo, né? Life support incoming. Ué, não sei se tem como mudar o nome não, sabe que tem? Mudar a nomenclatura do sistema. Eu vou encher o saco do colega meu lá pra ver se ele faz o solta o lance das fotos pra nós hoje. Pra todo mundo ver se consegue achar, falar. O que todo mundo acha, né? Porque pagar já pago já foi, né? Você passou as paradas pra mim, né? Agora falta só é o cara soltar o um negócio pra mim lá e eu postar ele lá no na parada pra ver se eu tô em range, né? Nossa, que bicho chato esse bicho do tentáculo, viu? Vai ter mamado. Olha só pra você ver, velho. Come bala, come bala, come bala. Come bala, infeliz.
Qual que você tocou a boa? Boa, boa Prime. Olha, velho, eu tinha a boa comum. Eu nem sonhava em ter uma Prime. Aí quando eu comprei o... Ah, tipo assim, eu só fiz ela porque eu vi um vídeo de um cara jogando e tava com ela, né? E tipo, também porque... Pra fazer um certo teste de maestria, precisava ter um tiro contínuo, fraga. Se você dá tiro sem parar e... Pô, tem render, né? Aí acontece, aí eu falei, vou fazer um pra mim. Eu peguei os componentes dela lá na forja, lá no mercado e... Peguei, aliás, a parada dela no... Nem foi no mercado, foi no arsenal mesmo que eu peguei. E mandei fazer. Nossa, velho, acho que eu tô andando em círculo nessa porra aqui, velho. Mas aí o que acontece? Eu peguei e falei, ah, vamos fazer o seguinte então. Vamos fazer de jeito aí. Eu peguei aqui essa arma aí e tal. Nossa, deixa eu ver se eu acho um aqui. Tem um pra cá. Nossa, 1% acabou, mano. Dá tempo mais, né? Ah, se ativou ele. Eu perdi o suporte de vista aqui. Eu tava andando naquele mesmo quadradinho. Tava dando muito dano nesse porra lá. Nesse porra não, plastídio. Vou acionar outra aqui só pra dar um... Não sei quanto que deu aqui ainda. Eu preciso de uns 500, 600. 439. Vamos ficar mais uns 5 minutinhos, né? Só pra ver se cola mais um 60, 70 plastidos, só pra garantir. Eu caí. Eu trouxe os meus defuntos de volta à vida e... Ele explodiu tudo. Ah, mano, eu quero arrumar pra mim um Irm Prime, velho. Quando eu vou uma platina de novo, eu vou correr atrás disso aí. Eu já gostava do meu Irm comum, foi o único que eu mantive. Eu tive o Taxon, tive o... Me chama aquele outro lá, é... Me chama o outro lá, o carrier comum. Decide tudo. Ah, tipo assim, o básico do básico, né? Eu tava pensando em ajudar o Vegito a montar o Rino pra ele fazer um pra mim também, pra ele. Rino comum. Só pra upar ele pra ganhar maestria. Eu não gostei do Rino não, velho. Não subi ele até o 30 não. Eu só fiz o Rino porque. No comum. O Prime eu tenho. Prime eu upei ele até um nível certo ali. Não continuei upando ele não. Eu tenho que subir pra 30. Não, velho, porque tipo assim, não é que eu não gosto dele. Eu sei que ele é bruto, ele é pra porrada mesmo, é bicho louco. Mas é. Tipo assim, eu tava caindo demais com o Rino quando eu fiz ele comum, fraga. Aí isso me fez passar uma raivazinha, fraga. É o Rino Prime e o Oberon que eu apanhei raiva, falei, o Oberon meu subi até hoje de nível. Deve estar nível 5 até hoje. Até a bossa da. Como chama? Da Valkyr, que eu não gostei, eu subi ela bem. Eu tenho uma Valkyr Prime e uma Valkyr comum. Eu só deixei a comum ainda vivo ainda, porque eu não subi no pelo até 30. Depois que eu eliminei meu host comum, me deu um arrependimento, velho. Porque eu precisava de espaço. E eu tinha muito Warframe pra fazer, entendeu?